Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E hoje eu vim aqui para mostrar para vocês rapidinho, né? Uma produçãozinha que eu fiz e que de um presente me gerou aí uma encomenda e bem rápida, bem fácil. Eu vou estar mostrando para vocês, espero que gostem. Estou muito feliz com isso porque foi o meu primeiro que eu fiz e deu super certo, gente. Tô super feliz, tá bom? E eu vou estar aqui mostrando para vocês essa lindeza. Voltando aqui, olha que lindo, olha que lindo, gente. Vou mostrar aqui pertinho para vocês. Tá vendo esse sapatinho? Eu fiz ele de presente, né? Para uma pessoa muito querida. Ela tá grávida, o bebê dela nasce próximo mês. E aí já me gerou outra venda. De um presentinho já me gerou uma venda. E aí eu fiz esse, né, que é para que minha cliente escolher que cor que ela vai querer, que é justamente para outra mãe que está aí, tá para ter bebê, né? Ela vai num chá de bebê e perguntou para mim se eu sabia fazer. Eu falei, eu nunca fiz, mas eu tô para fazer um, se você esperar. Ela falou que esperava e ela gostou. Gente, eu só postei um e ela falou, pronto, já fez, quero um. E tô muito feliz, tá bom? Esse aqui é um vlogzinho bem rápido, tá? Olha que lindeza que ficou esse daqui, gente. Cada vez que você faz um, eles ficam mais perfeitos, tá? Cada um mais perfeito do que o outro. É bem delicadinho, tá? Muito delicadinho eles. Super delicadinho. Eu vou estar colocando dentro de um saquinho. Eu só passei aqui rapidinho para mostrar para vocês como que eles estão. Olha só. Deixa eu virar assim de frente, tá? Mostrar para vocês. Eles ficam mesmo assim, tá, gente? Amassadinho. Eu já tentei de tudo. Mas eles ficam assim mesmo, tá? E olha só como eu tô encantada com essas lindezas. Olha isso. Cada um mais lindo do que o outro. Isso, gente, eu passando aqui para compartilhar com você essa lindeza. Eu fiz, amei, gostei. É bem rapidinho para você confeccionar um deles, tá? Tudo no pontinho baixo, ó. Ponto alto embaixo para solinha e o restante é pontinho baixo. Essa linha aqui é a linha que eu tinha na minha casa mesmo, que é a. Mas você pode estar fazendo com a linha que você tiver aí. E eu gostei muito. Fiz e olha só. Ah, eu coloquei a florzinha, mas ela não tá colada, tá? Ela não tá colada ainda, que eu vou comprar a cola. Eu tô sem a cola pra tá colocando. Aí eu só dei o pontinho aqui, amarrei, tá presinho também, tá vendo? É presinho com a linha direto. E essas aqui são pérolas. Essa pérola aqui é a número 6, tá? Que eu já tinha também. E eu coloquei tudo que eu tinha. As linhas eu já tinha. E aí eu falei, ah, vou testar. Vou testei, gostei. Fiquei maravilhada, foi muito rápido. Quero fazer mais sapatinho porque eu amei confeccionar eles, tá? Amei mesmo. E eu espero que vocês gostem, gente. Já tô aí já desde já pedindo aí que se inscreva se não for inscrito, compartilha, tá bom? Ativa aí o sininho de para todos para você receber a notificação. Não esquece de deixar o meu like, tá? E até o próximo vídeo.